Max, você gostou da roupa de policial? Eu gostei, moço, mas tá, sabe uma coisa que eu gostei mais ainda? O quê? A roupa de policial do Gutinho. É, o do E aí, Gutinho ficou bem pessoal? legal, hein? Ele Só tem botou esse capacete aqui. um capacete. Obrigado, Peçanha. Valeu aí, galera, pela roupa. Bom, pessoal, vamos explicar pra vocês o que aconteceu. Como vocês sabem, nos últimos episódios do Steam Labs, eu e Mark viramos super-heróis, até porque o Batman veio conversar com a gente, tinha alguns super-heróis de férias. E a gente salvou a cidade, né? E isso, Mike, chamou a atenção da polícia, que convidou a Ih, gente para virar rapaz. policial por um dia. Olha que legal. Por um dia do Fantástico? É tipo por um dia do Fantástico. Da hora, né? Da hora mesmo, eu sempre quis ser policial, hein? Eu também, eu gosto de ser policial, hein? Mas tem um problema, Mike. O Gutinho não foi convidado, porque aí eu e você que salvamos a cidade, o Gutinho ficou lendo revista porque ele ficou com vergonha e medo, mas ele não admite isso. O que você tá falando aí, velho? Nada, Tem medo Gutinho, que não, vai ser senhor. muito legal se virar policial. Enfim, não posso É, virar enfim, vamos lá, policial moço. porque O Gutinho não pode tem saber, como. hein? É, então. Shhh. Bom, mas de qualquer jeito, galera, a gente vai virar então polícia por um dia. Vamos pegar o portal que já tá configurado pra gente ir lá pra delegacia de Craft City. Craft City é o nome da cidade, né? Acho que é Craft City. Craft City. Bom, vamos lá então. Lembrando, galera, que se você quiser conferir os últimos episódios de Shroom Levels, a gente fortemente recomenda pra vocês, porque a gente veio aí e conseguiu trazer dois, três episódios seguidos, se não me engano, que foram bem divertidos e muito legais, galera. A gente entrou no universo de GTA recentemente, fomos ao cinema com o Gutinho, ver um filme de Fuga Impossível bem legal, e a gente também viramos. A gente também viramos, né? Nós também viramos Virou super-heróis. super-heróis. Foi Sim. bem legal também que a gente matar um robô gigante e matar o Coringa do Batman. Sim, mas vamos lá então, galera, pular aqui no portal e já ir pra delegacia. Lembrando que se você gosta de Shroom Labs, deixa seu joinha favorito e na descrição do vídeo tem a playlist pra você ver todos os episódios. Sim, galera. Então vamos lá, moço. Vamos. Então vai, 3, 2, 1 e vai! Vai! Vamos lá! Aí, Mike, boa! Chegamos no distrito policial, Mike, boa! Chegamos, hein, finalmente. Finalmente, Gutinho tá ansioso? Eu tô bem ansioso, e você, Peck? Também tô bastante, ó. Mas é uma coisa, Gutinho e Mike. A gente ficou bem conhecido na cidade depois de que a gente virou super-herói por um dia e salvou a cidade. Quando o Batman Sim. pediu nossa ajuda e tudo mais, um dos episódios passados aqui do Time Lab. Se quiser conferir, na descrição do vídeo tem a playlist lá, você pode ver todos os episódios, né, moço? Sim, a gente também ficou famoso quando o CJ pediu nossa ajuda, né? Mas enfim, vamos Não esperar comenta que com ele. a. Nem lembra esse dia, você lembra? Não Então lembro, tá, não. lembra? Você lembra, Gutinho? Eu não lembro nada, não. Então vamos Então, entrar, moço. vamos lá então. Eu gostei da boina do Gutinho. Eu também, essa boina sua é bonita, tem Gutinho. Obrigado, senhor. Comprei no brechó ali, R$ 2. Bom então. Opa, policiais, e aí, boa noite. Bom final de tarde, e aí. Opa, a gente veio conversar com o delegado, Peck, Mike e o Gutinho, mas finge que o Gutinho é meio café. Enfim. Bom, aqui, ó, a mulher tá falando com a gente, ou o homem, na verdade, né? Olá, Peck e Mike, que bom que chegaram. Incrível trabalho de vocês como super-heróis. O delegado está esperando vocês na sala dele. Fica no último andar. O dever chama vocês. Obrigado. Eu que agradeço. Nossa, Mike, que da Nossa, moço, hora. vamos lá, hein? Vamos lá Vamos lá, então. hein? Mas lembrando de uma coisa, galera, o pessoal não conhece muito o Gutinho porque no dia que a gente foi salvar a cidade, o Gutinho virou o Hulk e ficou com medo e ficou lá É, parado. o cara vira o Hulk e fica lendo revista assim no prédio em vez de ajudar a gente, hein? Ah, perdoa, pessoal. O policial tá Você até quer olhando ficar pra aqui? ele. Você quer ficar aqui, Gutinho? Lá é muita escada, tipo, vários andares e tudo mais. Ah, eu prefiro ficar aqui mesmo. Vamos deixar o Gutinho aqui e vamos Né, subir. Gutinho? Tá bom, vai, vamos lá então, bora. Deixa eu ver aqui, opa, caramba, ó, Mike, o último andar, né? Então vamos continuar subindo. Eita, Mike, tem um prisioneiro aqui. Eita, deixa eu falar com ele. Vamos ver se eu falo alguma coisa. Eu sou inocente, eu juro, me tire daqui. Ah, Todo prisioneiro fala isso, hein? né? Vamos embora, vamos deixar que os policiais cuidem dele. Caramba, olha o barulho de rádio do policial. Será que a gente vai receber um desses rádios também? Quero receber um rádio desse, é meu sonho da minha vida. Eu não quero ir a pé também, não. Eu quero ter um carro também. Ó, aqui tem outro prisioneiro. Droga, como conseguiram me encontrar? Eu achei que eu tinha tudo. Eu achei que tudo tinha corrido como planejado. Tia, A não, sou. polícia aqui é esperta. A Pegou polícia você que é mesmo. esperta. Agora que a gente chegou, tá mais esperto ainda. Né, filho? Vamos lá então chegar aqui. Aqui o último andar, esse aqui? Pelo jeito é. Esse é o último andar. Opa, senhor delegado, Peck Marks se apresentando como policiais provisórios. Como é que ele fala? Aqui, ó. Seja bem-vindo à delegacia de polícia de Craft City. Gostaria da ajuda de vocês na polícia por hoje. Alguns policiais vão estar de férias e vocês são as únicas opções que nos restaram. Putz, tipo assim, Nossa, hein? você, a gente é a única coisa que a gente tem, então ajude a gente, né? Eita, vamos fazer melhor que todos os policiais aqui, vocês estão vendo? Verdade, vocês ficam ouvindo isso aí. Bom, como podemos ajudar? Pegue uma das viaturas estacionadas no pátio que passaremos algumas informações a vocês. Ok, estamos no aguardo. Boa, Mike, então é o seguinte. Vamos então ir pra pegar a viatura, né? Isso é ótimo, mas eu não tenho nada. Tipo, não Ah, tenho. tem um baú aqui escrito armas e vou pegar, hein? Bom, vou pegar aqui então. Pegar aqui as balas. Cara, com um monte de bala e um monte de bala de MP5. Caramba, Mike, sinceramente, não sabia que o policial tinha tanta arma Eu assim, hein? também não sabia não, hein? Caraca! Caramba, boa. Vamos então. Deixa eu ver aqui, tá tudo certo, ó, Mike. Então a gente tem essa Colt Python aqui, que deve ser uma pistola. Deve ser não. É uma pistola. E a gente também tem uma MP5, hein? Muito boa essa Nossa, aqui, hein? hein? Da Se a hora, hein? gente é de policial de alto escalão, é porque pra ter uma coach dessa aqui, a gente tem que ser.
Mas lembra que a cidade e a polícia gosta bastante da gente. A gente salvou o dia, lembra que lá, então a gente ganha, tipo, tem esse mérito, né? Mas vamos lá então, vamos no pátio, pegar nosso carro, galera, e acelerar e ir atrás de procurar problema. Gutinho, conseguimos armas, mas infelizmente você não consegue segurar armas, você não tem braço. Então acho que vou ter que ficar aqui, Gutinho, você me perdoa? Ah, nem, Mike, eu queria ir também. Não, você não pode. Não pode, não é mesmo? Ah, nem. Sim, mas infelizmente, hein? A gente pode levar ele, não? Mas a gente pode chamar reforço e o Gutinho junto. Tá bom, Gutinho, fica então aí. Anem, galera, fiquei triste. Anem, também fiquei triste, hein. Gutinho queria ir com a gente, queria levar ele, mas vamos lá. Vamos lá, então a gente tem vários carros da polícia viatura? Aqui. Bom, tem viatura, tem aqui um caminhão e também tem um caminhão da SWAT, hein. O ruim que a gente não é da SWAT, então... É, infelizmente, queria ser da SWAT também, hein. Não é mais legal, né, eu acho o uniforme mais bonito, aqueles capacetes, aquelas roupas e tal. Enfim, sim. Bom, eu não sei qual carro que a gente pode pegar. Vamos ver o que esse cara fala, alguma coisa. Escolhe aqui. Um aí, deixa eu ver o que esse cara fala. A chave está na ignição, tomem cuidado. Vocês vão receber mensagens pelo rádio. Mantenha sempre ele ligado. Ok, então eu vou pegar, acho que o carro aqui atrás desse cara que deve ser o certo, né? Então pode pegar aí. Vamos lá, Mike. Carona. Boa, vamos. Agora lá, então. É só esperar a mensagem de rádio, né? Isso, boa, só você esperar pra ver se ouvir uma pessoa. Tem algo a dizer. Ai, meu Deus do céu! Opa, bate. Normal, normal. Opa, vamos sair então aqui do estacionamento. Bom, é só esperar a mensagem chegar então. Vamos ver. Quando alguém tiver alguma coisa pra dizer, vai chegar. Atenção a todas as unidades. O que sobraram delas. Temos um ocorrido na rua Paulinho Silveira. Pega a rua Paulinho Silveira. É por aqui, vira à direita. Vira à direita. Droga, droga, droga. Virei. Boa. Caraca. Vai pra Paulinho Silveira, Mike. Paulinho Silveira. Vamos. Pra onde eu viro? Esquerda? Tô vendo aqui a próxima direita agora. Ok, a próxima direita. Calma aí, caramba. Tô direto. Vai reto. Tô indo, Mike. Vai, o que eu faço agora, moço? Eu não sei onde fica Paulinho Silveira. Vira à direita. Não é esquerda, aqui. Por aqui. É aqui a Paulinho Silveira? É por aqui. Vira à esquerda de novo. Ok. Deixa eu ver a localização exata. Paulinho Silveira, galera, não esquerda conhece... de novo, esquerda. É por aqui, moço. Ok, vamos procurar então, galera. A gente tá procurando a rua Paulinho Silveira. O que será que aconteceu, Mike? Boa, ó. Ali. Aonde? Vira pra próxima esquerda, a gente meio contornou. Ok, droga, a gente foi na. A gente parou antes. Rapaz, né? Você tem que acostumar, hein? Né? É nessa casa branca aqui, ó. Mike, a rua Paulinho Silveira é essa aqui, Mike, ó. Essa aqui, nessa casa branca aqui. Eu tô vendo sangue, Mike. Eita, vamos descer, vamos parar o carro. Deixa eu parar o carro. Vai, desce aí, Mike. Vou estacionar ele aqui, deixa ele aqui. Boa. Ok, vou deixar a sirene ligada, tá? Caramba, ou melhor desligar a sirene. Caraca, moço. Desliga a sirene. Deixa eu ver aqui. Ok, desliguei. Boa. Nossa, Mike. Peraí, eu vou isolar a área. Ok. Um segundo. Isolar a área, Mike. Boa. Vai, isola a área, beleza. Vamos então procurar, Mike. Seguinte, tô com a pistola na mão. Não, cuidado, hein. Talvez o assassino pode estar aqui ainda, ó. Mas vamos analisar aqui. Pelo jeito, ele caiu da sacada. E... Pelo jeito, então... Foi... Vem cá. Meio que eu percebi algo. Bom, ó, papéis no chão, pelo jeito houve alguma briga. Bom, pelo jeito não foi do segundo andar mesmo, né? Então, diário, moço. Um diário? Bom, peraí, deixa eu te dar uma olhada aqui, ó. Pelo jeito realmente ele caiu do segundo andar, ele caiu ali. Ele não caiu, ele foi empurrado. Tá vendo que ele caiu meio que de costas? Então, ó, provavelmente alguém empurrou ele daqui, ó. Verdade, se ele tivesse pulado, ele teria caído de bruços, né? Então ele não olhando pra cima, né? Então foi assassinato, não suicídio. Olha só, ótimo então. E o que o diário diz? Deixa eu ver aqui. Opa, Ricardo não irá conseguir. Ele pode me ameaçar, mas eu sou mais forte e poderoso que ele. Olha meu carro. Ele pode ser rosa, porém ele é mais forte e superior ao carro azul de placa HSD189 de Ricardo, que provavelmente vai me matar. Ou não. Pô, isso aqui tá sendo extremamente fácil. Então, o assassino é o Ricardo. Então vamos passar a mensagem aqui pra central. Pra central. É, atenção a todas as unidades. É, placa HSD189, por favor, localize o local pra gente. Proprietário Ricardo. Central na escuta? Estamos analisando as informações. Ok, Mike, estamos analisando a informação, beleza. Bom, enquanto isso, Mike, será que tem alguma outra coisa que a gente pode descobrir? Alguma outra prova, talvez, pra ver se realmente foi o Ricardo que fez isso? Ó, a gente pode chegar na caixa de correio, talvez lá tenha alguma carta. Ok, assim. Ok. Enquanto você vai chegar na caixa de correio, eu vou ligar pra ambulância e falar que a gente tem, pelo jeito, um possível assassinato aqui, tá? Vou quebrar aqui a parede que você fez. Tem uma carta aqui, deixa eu ler. Ok. Olá, João. Percebemos que você não tem aparecido em nossa aula de Pilates. O que aconteceu? É Clotilde, equipe Pilates Craft. Então o nome do cara é João. Ok, então vou falar assim. Atenção, ambulâncias da região. É aqui na rua Paulinho Silveira. É, eu vi um assassinato e infelizmente, João está morto. Se puderem vir aqui com reforço, seria de muita utilidade. Obrigado. Analisando as informações. Opa. Placo de carro. HSD189, encontro-se na rua Jacinto Pinto, 144. Ok, Mike, então a gente tem que ir na rua Jacinto Pinto. Vamos lá, então? Então vamos lá. Vamos lá, então. Bom, as informações são essas, então, Mike. Então, a gente espera chegar mais unidades aqui ou a gente simplesmente vai falar?
Ah, a gente chamou reforço, agora é só a gente ir, hein? Acho melhor a gente ir. Melhor a gente ir, então? Vamos lá, então. Droga, a gente pode cometer nenhum erro, Mike. A gente tem que pegar esse... Ó, é virando a esquerda da rua. É bem perto daqui, moço. Bem perto? Onde que é? Vai me localizando aí. É naquela casa verde na frente. Logo ali na frente? Sim. Caraca, é tão perto assim? Peraí, não, vai... É na próxima casa verde, moço. É na próxima casa... Não, é aqui mesmo, é aqui mesmo, é aqui mesmo. É aí mesmo, é aí mesmo? Sim, okay, é aqui mesmo. Tô dando reto, dando reto. Esse mapa... Eu saí. Esse mapa da polícia é confuso. Mike, eu tô dando uma volta aqui, Mike. Calma aí, deixa só manobrar o carro. Ok. Manobra aí. Mas seguinte, então, ó, provavelmente o assassino vai estar ainda aqui no local. Então vamos fazer o seguinte, eu vou pela parte da frente e você fica na parte dos fundos, caso ele tentar fugir, sim, beleza? Sim, se ele reagir. Sim. Bom, já botei o carro aqui. Ainda bem que você manteve a sirene desligada, hein? Sim. Vamos lá, então agora. Cheio então de barricada da casa, pro jeito aí é uma casa abandonada, um local casa de abandonada, luxo aqui, né? O Minewood ali, né? Enfim. Sim, é um local de luxo, mas infelizmente está abandonado. Né, vamos lá, então. Nossa, cuidado, ó. Vou entrar aqui pelas portas dos fundos, você. Me chegue na frente. Ok, peguei a arma. Ok. Tudo tranquilo, nada aqui. Deixa eu ver no segundo andar. Nada. Opa! Ricardo! Mão pra cima! Você tá preso pelo suspeito do assassinato de João! O que você tem a dizer sobre isso? O que vocês estão querendo? Eu não fiz nada. Ah, Ricardo, você não engana a gente. Mike, continua aí embaixo. Sabemos que foi você, Ricardo. Por que você fez aquilo com o João? Bem, eu não tive escolha. Droga, ele admitiu, Mike! Boa! Bom, Ricardo, então você está preso. Tudo que você disser será usado contra você no tribunal. Boa, todas as unidades, localizamos a posição de Ricardo. Mike, você tá vindo pra cá já? Eu tô vindo. Ok. Então, Ricardo, o que você tem a dizer? Mike, o suspeito tá fugindo. Droga, ele fugiu, Mike, ele pegou um carro. Caraca, ele pegou um Fórmula 1 azul? Como assim o carro dele? Peguei ele. Enfim, vou lá, vou pegar ele, Mike, tô indo atrás dele, Mike. Não vai ter jeito não, Mike, você chama reforço, eu tô vindo ali. Vou ligar a sirene. Vou chamar a atenção todas as unidades. Ai, meu Deus do céu. Mas tô indo. Atenção todas as unidades, carro azul, proprietário Ricardo, fugido, tô perseguindo ele. Droga, cadê ele? Droga, dá licença, ovelha. Primo, tô vendo o carro azul dele ali, Ah, ele parou o carro ali, droga, você não vai fugir não, Ricardo, vem cá. Droga, atirei. Mas que entrou no conjunto habilitacional. Peguei ele, moço, me espera. Ai, droga, eu tenho que carregar minha arma. Droga, não tenho bala mais, tá recarregando. Ele tá atirando, ele abriu fogo contra mim. Cuidado, moço. Mike, entrou num prédio. Eu vou ter que chamar os reforços, Mike. Me espera melhor. Talvez tenha mais amigos e ele pode te matar, hein? Cuidado. Aqui, droga, vou esperar ele aqui. Mike, vamos lá. Os policiais estão com o cobertor pra gente. Vamos. Já deram tiro aqui, moço. Cuidado. Vai, atira. Caramba, galera. Os balas, Mike. Como assim os balas? Os balas são amigos do cara. Caraca, olha aqui o cara aqui. Ai, meu Deus do céu. Peguei ele. Boa. Mike, a gente tem que procurar então o Ricardo, Mike. Seguinte, o Ricardo é o principal suspeito, ok? A polícia veio junto com a gente, só que só nós dois podemos subir no prédio, até porque eles acham que a gente é super-herói até agora. E eles querem que a gente conclua o caso. Né, esses caras querem que eu tenha meu poder. É a roupa que eu tinha poder, ô. Enfim, é bobo, hein? Cuidado, ficou na hora de subir. Boa. Eu tenho que ir aqui. Droga. Olha aí, Mike, tamo indo bem. Cuidado, carrega a arma. Tô vendo tiro. Os policiais lá embaixo, né? Ok. Eita, mais tiro. Ai, droga, Mike, tem um cara aqui. Boa, já foi embora. Ai, Mike, tô carregando aqui. Tem um cara aqui. Morra, otários. Que é isso? Morra, otários, Mike. Isso não é uma boa frase de efeito. Que problema é esse? Cuidado. Caramba. Caraca, o cara morreu aqui. Eita. Você que fez isso? Não. Pelo jeito ele explodiu. Caraca, olha aqui. Caramba. Nossa, era isso que era pra pegar a gente, moço. Peraí, a gente tem que fazer frases de efeito, então que nem policiais, né? Ok, vamos lá, então. Parem no nome da lei! Ih, meu Deus do céu, funciona muito bem, não. Dá certo não, hein? Essas frases dá certo não. Caraca, só em filme mesmo, né? Na verdade, nem em filme dá certo, mesmo. Né? Peraí, já sei. Eu acho que já tem outras frases de efeito. Vou tentar, se tiver gente aqui, eu vou falar. Droga, acabou, Mike. Último andar, não tem mais nada. Tá aqui, cara, tá aqui. Eu tô dando tiro ainda, Mike. Também tô ouvindo, esses policiais lá fora. Vamos lá, Mike, último andar. Eu acho que não tem nada, então o Ricardo vai estar no cobertura. Olha da hora, o prédio da polícia. Ai, droga, Mike, tem um... Polícia! Ricardo, levanta as mãos pra cima, Ricardo. Não reaja. Não reaja, por favor. Espera. Eu não sei muito bem. Você está preso. Você não quer soltar a arma, Mike? Solta a arma, Ricardo. Mike! Calma, Mike, o que aconteceu com ele? Sei. Ah, droga, Ricardo. Ai. Será que ele morreu? Acho que não, Mike, ele já tá ferido, né? Sim, pelo jeito ele não quer dar uma altura tão alta. Em cima daquela árvore deve ter uma torcida da queda. É, as folhas, enfim. Todas as unidades, Ricardo está abatido. Possivelmente vivo. Uma árvore atrás do prédio. A gente precisa de uma ambulância. Bom, vamos embora então, Mike. Vamos então. Sinceramente, Mike, a vida de policial é emocionante, acho que até demais pra mim.
Sim, também acho, hein? Sim, eu prefiro... Bom, vamos embora, Mike, vamos embora. Eu acho que melhor a gente voltar ao normal, virar cientista, ou quase isso, né? Porque a gente visita vários lugares, mal faz experimentos, e melhor a gente voltar a fazer o que a gente faz de melhor, né? É, vamos voltar. E o policial tá atirando até agora, mas não tem ninguém pra... Filho, não tem ninguém pra você atirar, não. Não precisa atirar, não, peraí, eu tô no lugar. Parou. Ele tá atirando na folha pra quebrar a raia, mas enfim. Vambora, Mike. Essa vida aqui é só pra você assar mesmo. Investigar, fazer várias coisas, enfim. Vambora. Gutinho, vambora, Gutinho. Foi bem legal, mas eu acho que o policial não é nossa... Ixi, muita coisa, Gutinho. A gente descobriu aí o assassinato do João, descobriu que foi o Ricardo. A gente não sabe o motivo, mas o Ricardo reagiu. Pegou uma Ferrari Fórmula 1 dele e foi embora. Ixi. E a gente pegou ele, mas ele pulou mas do ele prédio. Mas ele morreu, né? Ele meio que machucou, os policiais me disseram que ele machucou, mas enfim. Bom, vambora. Obrigado, policiais aí. A gente vai embora. Tô aqui as armas, enfim, tudo aqui. Vamos aqui, ó, pra pegar as balas também, ó. É, então, a gente não quer mais... Dessa, Gutinho, melhor não. É legal ser policial e cientista, mas eu prefiro cientista. Vamos lá, então, moço? Vambora, moço. 3, 2, 1 e vai! Tchau, galera! Tchau! Ai, ai, bom... Ai, gostei. Ai, cansei, hein, pessoal. Você não fez nada? É. Ah, meu, cansei mesmo assim. Bom, de qualquer maneira, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu gostei de ver a policial hoje. Se você gostou também, deixa aí o favorito. Lembrando que nós utilizamos o mod do FlansMod pra poder fazer todo esse episódio, ok? Pra quem não sabe, o FlansMod é aquele mod que adiciona carros, veículos, aviões, tanques, armas pro seu mundo de Minecraft, ok? Sim. E aqui, Gutinho, tá essa metralhadorona que eu trouxe, porque eu fiquei com dó disso aí. Obrigado, Mike. Rapaz, que metralhadorona. Enfim, galera. Meu Deus, a metralhadora é grande. Mas enfim, galera. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, galera.